Após o concerto, vamos pôr as mesas. Mulher, você não venha me ofender, porque eu gosto de você demais. Não sei pra que tanta ingratidão, se o meu pobre coração não existe mais. Mulher, você não venha me ofender, porque eu gosto de você. Salve, salve, meu povo brasileiro! Bem-vindos ao Requenta! E hoje o programa está muito especial. A gente preparou tanta diversão para você que você não vai querer desgrudar do sofá, não. Agora, a Chatícia tá na rua? Tá? É com você, Chatícia! Boa tarde, pessoal aí do Requenta. Estamos aqui hoje na Santos Andrade e vamos entrevistar algumas pessoas. Vamos ver o que vai dar. Então, pessoal, estamos aqui com Cláudio. Cláudio, vou te fazer uma perguntinha. Você sabe soletrar briefing? Briefing. Briefing. Briefing quer dizer seu amor imperfeito? Hã? Nossa senhora, não faço a menor ideia. Sei que eu sou bonita e gostosa, e sei que você me olha e me quer. Eu sou uma fera de pele macia, cuidado, garoto. Eu sou E começa agora mais um momento erótico. Exótico. Começa agora mais um momento exótico. E você aí, telespectador, tá querendo surpreender a sua namorada na cama? Tá querendo planejar aquela noite especial? Pois então fique ligado, porque depois do intervalo vai vir um cara aí que sabe de tudo sobre isso. Ele manja das putarias, se é que você me entende. Vocês estão prontos para a aula de ginástica? Aula de ginástica. Aula de ginástica. Façam comigo. Façam comigo. Força! Façam comigo. Aula de ginástica. Aula de ginástica. Façam comigo. Façam comigo. Façam comigo. Mão na A terra. professora Júlia é uma inspiração, ela ensina movimentos incríveis. Agora eu posso pegar todos os caras na balada. Mão na xoxota. Mão na xoxota. Mão na xoxota. Frente, trás, Mão na frente, xoxota. Abram trás. bem as pernas. Abram bem as pernas. Façam comigo. Façam comigo. Façam comigo. Com o Super Ultra Mega Power Fitness, eu sou uma pessoa feliz. Façam comigo. Façam comigo. Façam Força! comigo. Mão na terra. Você também mão no seio, consegue. Agora mão ali. Mão na terra. Super Ultra Mega Power Fitness mudou minha vida, meu corpo, meus hábitos, meu jeito de ser. Eu super adoro. Mão na xoxota. Mão na xoxota. Super Ultra Mega Power Fitness. A sua saúde é o meu ganha-pão. Abra. Então, gente, agora eu tô aqui com a Vanessa. Vou fazer uma perguntinha pra ela. Vanessa, você sabe qual o horário de funcionamento da cantina do campus de comunicação social? Você aí de casa sabe? Boa noite, boa noite. O Cacos de Família de hoje vai mostrar o drama da família Shows, os queridinhos da floresta. Flávia, você quer explicar pra gente qual é o drama da família Shows? Então, é com muito pesar que eu venho contar pra vocês que o meu irmão Júlio, ele tá recusando comunicação. Comunicação, aquela coisa mais importante dentro da minha família. Quando nossos parentes vieram lá da Alemanha e fundaram o curso de comunicação social aqui no UFPR, eles esperavam que aquilo fosse levado para frente por toda a vida e por todos os seus netos, sobrinhos, tios, por todo mundo. E aí, nesse momento, a gente está recebendo essa notícia de que o meu irmão está deixando de lado, está virando as costas para nossa família, para a coisa mais importante que existe para a gente, que é a comunicação. Peraí. Eu vou explicar melhor.
para você que está ligando a televisão agora, o Júlio César quer fazer medicina. Ele está renegando a tradição da família Shows, não quer fazer comunicação social. Agora, Júlio César, por que medicina? Na nossa infância, todos os meus primos, irmãos, eles sempre brincavam de jornalzinho, repórter, e eu sempre me deixavam de lado. Então, nas brincadeiras, quando a gente brincava de arminha, eu era o médico. Então, daí eu criei essa paixão. Por isso que eu escolhi a medicina. E o pessoal de casa deve estar se perguntando, por que não comunicação social? Então, eu tenho um trauma de infância que no meu 8º aniversário eu esperava uma bicicleta muito massa da Hot Wheels. Mas só que, em vez disso, eu ganhei um livro gigante do Chateau. Isso me traumatizou pelo resto da vida. Pelo amor de Deus, que é isso? Desculpa, Cristina, mas trauma, porra. No meu tempo não tinha esse negócio de trauma. A pesada hoje que é vida fácil. É isso que vocês querem. Eu não sei ainda como é que eu vou contar pra avó. Né? Porque a coitada não sabe ainda. Olha, sabe aquele café que você toma toda tarde na casa da avó? Claro. Onde é que você acha que ela aprendeu a fazer? Onde é que ela aprendeu a fazer? A avó fundou a prática, meu filho, tá? A avó fundou a prática e ela tá achando ainda que você é normal, tá, Júlio? Ela acha que você é normal. Quando ela ficar sabendo, capaz de ter, um desgosto desse, vai ter um infarto, né, pô. Agora, eu quero saber, e acho que todo mundo que está assistindo também quer saber, como que foi a infância de vocês para tamanha paixão pela comunicação social? Olha, Cristina, as pessoas podem estar achando que a gente é obrigado a ser comunicador. Mas não tem nada disso, não. A gente nasce com comunicação aqui no sangue, entendeu? Desde que a gente nasce com a gente é comunicador, sempre foi assim e sempre será, tá bom? Sempre será. Desde que a gente nasce. Olha, ele vai entrar aqui, vai ter que fazer um filme na faculdade, putz, mas eu vou falar, desde que eu nasci, a gente faz filme todo ano. Todo ano, desde que nasce. Minha ecografia ganhou, que porra é essa? O torneio Optavidas costumava ser uma tradição da floresta. Optativas. Calouras cabaças. Vinho. Vingança. Morte. Em 2014, Corfou morreu. Aí você vira ela de cabeça pra baixo, bota o pé na nuca e esse é o candelabro italiano. É isso aí. E alguém na plateia, tem mais alguma pergunta? Você. Eu tenho uma esposa maravilhosa, só que ela anda meio puritana ultimamente. Você tem alguma dica pra, de repente, apimentar a relação ou um coice mais forte, não sei? Cara, sem palmolescência. Você tem que mostrar pra ela que o bonde da Federal é o bonde do pau de aço. Porque assim, ó, mulher, cavalo, é tudo igual. Tem esse negócio de tratar bem, não. Você tem que pegar ela de jeito, puxar ela pela crina, que não tem erro. Todas querem os caras da Federal. Cansada por ter horas de trabalho nas refeições familiares? Cansada de perder tempo com a sua velha panela? Toda vez que você cozinha, seu marido acaba pedindo pizza? Seu frango fica tão cru que ele atravessa a rua? Mesmo depois de muito esforço, nada dá certo? Cansado de desperdiçar seu tempo com refeições complicadas? Seus problemas acabaram. Com o novo Michael Foreman Grill, você pode fazer tudo o que você quiser. Hambúrgueres, cachorro-quente, picadinhos e sopas. Basta você pegar o seu hambúrguer e jogar aqui. E deixa a mágica acontecer. Você tá vendo aqui? Nas últimas 5 listas de aprovado, eu tava dentro de comunicação. Eu não vou levar nas costas a família inteira. Tem mais, senhor? Eu quero DNA! DNA! Tem DNA? Pode pedir DNA? Eu quero DNA! DNA! Seu marido! Seu marido, né? Cozinha o marido! Que é isso? Eu vim aqui pra aturar isso. Como é que é?
Tchau.